Boa tarde, pessoas abençoadas por Deus. Gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que eu limpo o meu fogão, o forno, né? Eu indico vocês usarem esse produto. Esse é o Diabo Verde, limpa forno. Ele remove a gordura sem raspar, é muito bom. No sábado eu tava cozinhando milho e eu comecei a botar o milho ali para cozinhar e fui editar vídeo. Gente, meu esposo falou assim: querida, tem alguma coisa cozinhando? Tem alguma coisa no fogo? Porque tá um cheiro de queimado, gente, queimou minha panela. Vou deixar passando aí para vocês verem como que ficou. De casa com Ana Cris. Olha só, eu preciso usar esta panela para cozinhar leite condensado. Cozinhar duas caixas de leite condensado. Passar a mão para vocês verem, ó. Olha só. Tá dando para vocês verem, ó. Não limpe, gente. Então agora, pessoal, eu vou deixar esse produto aqui agir por 5 minutos nessa panela. Ó, gente, eu coloquei um pouco do meu sabão aqui. Ó, ficou de molho. Agora, ó. Vocês podem ver, ó lá, tá soltando tudo, ó. Tô passando pro bombril, ó. Essa parte de cima tava agarrada, ó. Olha como que vai limpando, gente. Passei na panela, lavei a panela, vocês viram aí como tava essa panela e ela ficou assim, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ela não limpou totalmente e eu também deixei só 5 minutos, eu teria que ter deixado mais tempo. Então agora, pessoal, eu vou estar passando de novo, vou deixar mais ou menos uns 10 minutos. Vou limpar aqui a minha chapa. Chapa, gente, ela tá com gordura, ó. Essa parte aqui de cima, eu vou estar passando o produto. Vou deixar também por uns 10 minutos. Aqui eu vou estar jogando água quente. E aqui a panela da minha air fry. Para quem não tem air fry, também eu super indico. Nessas gradezinhas aqui do fogão também o produto, né? Vou mostrar pra vocês. Vou só nas partes pretas, tá, gente? Que eu vou estar passando. Dentro do forno também eu vou passar essas partes de alumínio mais claras, que não são as partes pretas. Eu vou estar areando com aquele alumínio. E essa parte aqui, gente, ó. Deixa eu acender aqui. Olha como que tá sujo, ó. Tá dando pra vocês verem? Essa parte eu vou tirar. Música.
último vídeo aí, o vídeo de leite ninho churrasco, na receita, gente, eu falei manteiga. Eu tenho o hábito de falar manteiga, mas não é manteiga, é margarina. Marcela ainda falou comigo, mãe, é margarina. E acabou que eu esqueci de falar com vocês que é margarina. Somente nessas partes que estão pretas. Ó, por baixo, gente, não precisa. Esse meu fogão, ele não é novo, mas eu passo esse produto, aí ele fica com uma carinha de novo. Gente, nas partes que não tiver muito sujas, vocês não precisam passar, tá? Fica aí a critério de vocês. Sempre em cima de um papelão. Que é igual eu falei com vocês, é um produto abrasivo. Agora vamos estar passando aqui. Só de passar a mão, ó, solta, sem você precisar fazer esforço, ó. A minha chapa, ela tá aqui, isso aqui dela solta, que é aquela parte de cima, lembra? Gente, ó. Então agora sem esforço nenhum, ó, vamos estar lavando aqui as coisas do fogão. Passando sabão, ó, só de passar o sabão, gente, todas elas. Você passa aí o seu detergente, o seu sabão, não sei como você gosta de lavar a vasilha, ó. E você não precisa fazer esforço, ó. Esse produto, gente, é um excelente produto. O seu fogão fica realmente com aparência de novo, ó. Desculpa aí o barulho, que eu tô segurando a câmera numa mão. Vou tá passando o pano. E depois eu vou tá passando a bucha com detergente. Mas se você já quiser vir com a bucha, detergente ou seu sabão de cozinha aí, também dá certo, tá? Deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou jogar aqui, ó, o sabão, ó, na chapa. Olha a água preta, ó, que tá saindo, ó. Não precisa fazer esforço nenhum, ó. Tá ficando limpinho, ó. Lembra que ela tava toda cheia de gordura? Pessoal, tá aí a nossa air fry. Já está limpinha a panela de pressão, as coisas, as peças do fogão. Tá tudo aqui, ó. Então, gente, eu vou mostrar para vocês os produtos que eu usei foram esses. Na sua cozinha não pode faltar uma agulha de desentupir fogão. A minha, gente, já fica aqui, ó, do lado. Olha só, usou o produto? Não deixa de botar o papelão, tá, gente? Tem vídeo aí no canal de mais opções de produto de limpeza também. Então, convido você a ir lá, estar assistindo esse vídeo. Pessoal, tudo limpo por aqui, ó. Liguei o fogão para ele terminar de secar e não enferrujar. Forno também.
Olha o forno, gente, muito limpo o forno, ó. Tá ligado também. A chapa limpa, ó. Essa luzinha aqui da chapa, ó, tá acesa, ela tá saindo um pouco de fumaça. Liguei também pra ela terminar de secar e não enferrujar. O fogão, eu oriento vocês a deixar aberto um pouco. A panela, lembra da panela, gente? Olha só. Olha o antes e o depois aí, gente. Como que tava essa panela? Então tá aí a nossa panela limpinha. Tudo muito limpo. A Airfly. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Te convido a se inscrever no canal. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!